Quinta-feira, 8 horas da noite, cá estamos na nossa live de quinta da Vitrine Perfeita. Hoje para falar um assunto um pouco diferente do que vitrine, mas que com certeza faz parte do dia a dia de todo mundo e vale a pena a gente discutir sobre inteligência emocional e como encarar os desafios com ela, com o auxílio dela. E é claro que eu trouxe uma super especialista aqui, a Aline Dota, que deve estar entrando aqui daqui a pouco, está me fazendo a solicitação para a gente conversar sobre isso. Ela que é parceira também da Bianca, que na segunda-feira a gente falou sobre como fazer lives para vender os produtos nessa época e em qualquer outra época, né? Para vender na internet, fazer live, oferecer os produtos. Então, a gente está trazendo assuntos que são complementares à vitrine e pode ajudar vocês em qualquer momento da vida, seja numa época de crise, seja uma época que você queira mudar a estratégia da sua marca e assim por diante. Estou esperando a dona Aline chegar aqui. Enquanto isso, vou falar o seguinte, ó. Quem gostar dessa live já aproveita, ó, e compartilha ela clicando no aviãozinho que tá aqui, ó, aqui embaixo. E ó, as perguntas vão ser todas respondidas ao longo. Já tem algumas perguntas que já vão ser respondidas ao longo da live. E ao momento que surgirem novas dúvidas, manda aqui, ó, no quadradinho com o ponto de interrogação das perguntas que a gente vai estar respondendo todo mundo. Dona Aline, cadê você? Deixa eu já acenar pra toda galera que tá chegando aqui. E, gente, tô super feliz de estar aqui com vocês. É um momento de a gente realmente pensar e encarar os desafios. Até já vou trazer no começo aqui uma frase do Winston Churchill, que ele falou o seguinte. Deixa eu colar aqui. Se você está passando pelo inferno, continue caminhando. E é isso que a gente tem que fazer. Independente do momento que a gente está, se é um momento mais complicado, e eu não consigo fixar o assunto da nossa live, peraí. Ai, meu Deus, e virou a câmera, mas a gente vai conseguir. E foi, fixar comentário. E a Aline já chegou aqui, gente. Vamos lá, vou chamar minha super convidada, que precisa se apresentar e tudo. Então, chegando aqui mais uma gaúcha para compartilhar conhecimento aqui com a gente. Eu fico super feliz. Olha ali! Tudo bem, queridona? Boa noite, boa noite. Opa, caiu meu Boa livro noite, de boa noite. vocês. Calma, não quebra tudo aí na tua casa. Aguenta coração. Fiz umas anotações. Live é assim mesmo, né, Luísa? Essa A semana gente estava aprendeu fazendo uma segunda-feira, live, né? caiu a minha câmera. Meu tripé caiu no meio da live. Olha, eu espero, eu sou meio estabanada, então eu já deixo ele meio longe. E ó, eu vou falar um negócio que eu não vou nem falar, mas será que inteligência emocional tem a ver com isso aqui, ó? Será que tem? Amei essa caneca, adorei. Isso aqui são achados, achados que a gente encontra por aí. Seguinte, me te apresenta para a turma que está aqui acompanhando a gente para falar sobre inteligência emocional. Vamos lá. Gente, então vamos lá. Boa noite a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer muito esse convite, porque eu tenho muita admiração por vocês, porque eu sei que a gente compartilha dos mesmos valores, e isso é muito importante, né? A gente saber a nossa essência e compartilhar os mesmos valores de comprometimento com o cliente, de amor ao que fazemos, né, Luísa? Então, muito obrigada por esse convite, me sinto realmente honrada, né, com essa oportunidade de compartilhar o conhecimento, então, de inteligência emocional com todo mundo que está aí conosco. Então, boa noite toda especial para todo mundo que entrou aí online na nossa live e que escolheu, então, estar conosco nessa noite para poder conversar de um assunto tão importante e tão pertinente nos dias de hoje como a inteligência emocional. Então, para quem não me conhece, né, o meu nome é Aline Dota, eu sou psicóloga, me formei em 2002 em psicologia. E eu caí super de paraquedas dentro do mundo organizacional. Eu era psicóloga clínica, né? Trabalhava, tinha um consultório e nunca fez parte. Depois, estudando inteligência emocional e neurociência, fez muito sentido para mim os meus comportamentos, né? Então, a Bianca tá aí. Beijo, Bianca. Beijo, Então, Bianca.
caí super de paraquedas no mundo organizacional, então tinha lá a minha clínica, né? Trabalhava com pacientes, só que eu nunca tive o perfil de ficar esperando, Luiz, as coisas acontecerem. E aí eu comecei a dar algumas palestras, né? Algumas palestras para poder levantar alguns clientes, porque recém-formada eu precisava trabalhar, né? E numa Claro. dessas palestras que eu fiz numa escola no interior, já vou falar que aqui também moro no interior, né? Mas numa dessas palestras no interior, numa cidadezinha bem pequena de 6 mil habitantes, então eu fui fazer uma palestra numa escola, né, para explicar um pouquinho sobre a psicologia escolar, porque antigamente, né, as pessoas diziam: não, pode vir aqui, mas não fala muito que você é psicóloga, não, viu? Que ninguém sabe que Nossa. você é, e ainda tem muito disso, ainda tem muito disso, né? E aí esse cliente então me convidou para fazer um trabalho de psicologia organizacional. E aí, então, eu comecei a trabalhar nesse mundo organizacional, me apaixonei, né? Me apaixonei por entender como as pessoas funcionam dentro das organizações, desde pequenos clientes a grandes clientes, né? Tô aí no mercado, então, de desenvolvimento humano, né? Eu trabalho, meu negócio mesmo é desenvolver pessoas dentro das organizações. Eu sei que é por isso que eu vim no mundo, né? Sei que é para isso mesmo. E aí eu fui buscar formações, fui buscar coaching, fui buscar. Dentro do coaching tem um pilar que eu amo, que a gente vai falar um pouquinho hoje, que é a neurociência, né? O que é o conhecimento do nosso cérebro, do sistema nervoso para poder performar melhor na nossa empresa, né? E aí Não, e nessa é incrível jornada isso. aí, como? E é incrível que, assim, dá para ver a tua alegria em falar que tu ama o que tu faz, né? E eu acredito que, comentem aqui embaixo, muita gente gosta muito do que trabalha, gosta muito da sua loja, gosta muito do seu ambiente de loja. Por mais que a loja seja média, pequena, média, grande, seja numa cidade pequena, média, grande, a gente ama o que a gente faz. Pelo menos eu também, né? Eu fico tão feliz de poder ver relatos das pessoas que se transformaram a partir da vitrine, enfim. Então, isso é muito legal de poder trocar contigo, né? Que nem tu falou dos valores e poder ajudar as pessoas a partir de um conhecimento tão específico e importante, na minha opinião. Porque eu acho que tem muito a ver com autoconhecimento, com saber liderar, com saber entender as organizações, né? Tudo, enfim. E saber lidar com esse momento, né? Em especial, assim, saber lidar com esse momento, né? Um momento de incerteza, de insegurança, né? Então, nesses 20 anos aí de consultoria, de trabalho com pessoas, né? Eu aprendi muitas coisas. 287 clientes eu atendi de consultoria, então é bastante, né? Bastante Desde gente. pequenas empresas, aquela empresa com uma pessoa só. Então, hoje, quando eu conversei com a Luísa, eu falei: Luísa, me fala um pouquinho, né? A minha realidade de lojista é trabalhar com aquele lojista que é o único dono, ou é o casal, ou tem um funcionário, dois funcionários, né? E às vezes, então, esse é meu mundo, assim, né? Desses clientes. Mas uma coisa eu aprendi que eu adoro compartilhar nas minhas aulas é que muda a moldura, mas a essência é a mesma. Né? Uma empresa pequena tem os desafios particulares, sim, mas quando a gente fala em gestão de pessoas, em gestão da emoção, né, a gente está falando aí de mudar uma moldura, mas a essência, no meu ponto de vista, é a mesma, né? Todo mundo está inseguro, independente do nível hierárquico, independente da empresa que trabalha, independente se aqui em Erechim, na minha cidade de 96 mil habitantes, meu filho disse que é 100, agora eu fiquei na dúvida, né? Se é 100 mil habitantes. Né? Ou se é num grande centro, eu estava em São Paulo, inclusive eu estava em quarentena. Segunda-feira agora eu me liberei, não tive nenhum sintoma, não tive nada, mas me senti responsável por estar em São Paulo, né? E respeitar, né? Esse tempo aí de resguardo, né? E enfim, né? Então a situação lá também de insegurança, de incerteza, né? A mesma que eu percebi aqui na minha cidade. Então, mais uma vez, muda a moldura, mas a essência, ela é a mesma. Mas assim, né, aquela coisa, a gente pode sempre passar por qualquer turbulência se a gente tiver inteligência emocional. E aí, como é a base dessa nossa live, eu já vou abrir uma pergunta que a gente recebeu antes, que é o que é inteligência emocional? Vamos partir deste princípio, né? Essa primeira explicação que eu acho que é super importante. E aí me conta, nos explica o que é inteligência emocional. Então, inteligência emocional é a gente conseguir reconhecer, né, as nossas emoções
conseguir gerenciar essas emoções e conseguir fazer isso também em relação ao outro, né? Conseguir reconhecer as emoções no outro e conseguir gerenciar essas emoções. Porque eu pergunto aí, quem tá aí na nossa live, já vou fazer uma pergunta aí para compartilhar com vocês. Qual é a diferença de emoção e sentimento, por exemplo? Alguém sabe? Opa! Essa aí até tu me pegou, a gente não tinha Eu ia falado dizer sobre que isso. te pegou nessa, né, Luísa? É que eu adoro live por isso, né? Porque é ao vivo e é isso aí mesmo, né? Então, Olha, gente, diferença de sentimento e emoção. Eu vou falar que eu vou criar, não sei se um sentimento ou uma emoção nas pessoas, mas a gente combinou antes dessa nossa conversa, porque a gente se preparou para essa live, que tu vai dar um presente no final. Então, eu tenho uma expectativa dentro de mim, e aí eu não sei, né? Isso aí me deixou um pouco tensa, mas um pouco ansiosa, e aí acho que tem tudo a ver com emoção e sentimento, né? será? É. Né? Então, o Conta que que pra gente, acontece? conta pra gente. O Olha pessoal só, tá então meio só tímido aqui para pensar. Aqui nessa sua pergunta emoções. aí, tá? Tá meio tímido, né? Sentimento e emoção. Dá um exemplo de um sentimento e de uma emoção, que eu acho que daí fica mais fácil do pessoal começar a compartilhar qual que é o sentimento ou a emoção que tá sentindo agora. Então, a diferença é que a emoção, ela é inconsciente. A gente não manda na nossa emoção. Às vezes a pessoa fala assim: ah, mas eu quero um curso de controle das emoções. Eu vou contar a verdade, que verdade também é um valor importante para nós, né, Luísa? Então, assim, ó, a emoção, ela é a nível do inconsciente. Imaginem, eu adoro dar esse exemplo. Imaginem que a gente está, né, num lugar e a gente precisa ir para casa rapidamente. Às vezes a gente vai, né, no meio da tarde, né? E aí a gente vai para casa pegar alguma coisa muito rápido e aí a gente fica meio atrapalhado, que nem agora, né? Cai livro, né? Assim, quando a gente tá meio ansioso, né? E aí cai lá a chave, e aí quando a gente coloca a chave no portão, a gente olha pro lado e tá vindo um cachorro muito bravo em nossa direção. Quando o nosso cérebro registra essa informação, que ele olha lá pro cachorro vindo em nossa direção, uma série de circuitos neurais são disparados. A Clariana falou emoção é na hora, sentimento depois. Quase, mas faz sentido, faz sentido. Então, o Olha lá. que que acontece? Quando o nosso cérebro registra a informação cachorro bravo, uma série de circuitos neurais são disparados no nosso sistema. A nossa pupila dilata, a boca fica seca. A gente consegue relaxar num momento como esse? Olha, eu acho que é aquela coisa assim, se ficar, o bicho pega, se correr, o bicho come. Exatamente, né? A gente fica hipervigilante por causa de todos os nossos neurotransmissores, né? Então, o nosso coração bate mais rápido, tem uma enxurrada de neuroquímicos para fazer com que o nosso sistema, nosso coração bombeie sangue. E a gente entraria aí no mundo da fisiologia, que é entender o nosso sistema, né? E aí, o que que acontece? A gente fica com um hiperfoco, né? Porque pode passar, eu brinco com as meninas, pode passar o Caio Castro do nosso lado, que a gente não vai perceber que ele tá ali, porque a gente tá com tanto medo do cachorro que a gente não consegue prestar atenção no nosso entorno. Nem se Então, passar o tudo Brad Pitt, não, nada, não, zero. Luísa, olha, Luísa, não, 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 porque o cachorro tem colocando em risco a nossa sobrevivência. Então, a gente vai ficar com o foco totalmente direcionado para o cachorro. Então, tudo isso que eu falei para vocês, toda essa série de circuitos neuronais, né, da pupila dilatar, a boca fica seca, o coração bombear, o frio na barriga, tudo isso que eu estou falando para vocês, a gente está falando de emoção. Tudo isso é emoção, né? Quando eu me dou conta que eu transformo aquilo que está no meu inconsciente para o consciente, eu transformo uma emoção que era inconsciente em algo que eu estou pensando, né? Então, essa é a diferença básica. A emoção, ela é fisiológica, automática, inconsciente, né? E o sentimento é quando a gente traz isso para a razão e pensa: peraí, mas o que que eu tô sentindo? É medo? É quando a gente dá nome para aquilo que a gente está sentindo. Então, a inteligência emocional é uma série de características que ajudam a pessoa a reconhecer isso. Eu fiz uma brincadeira recentemente no meu Insta e eu achei muito engraçado, porque vieram muitas mensagens em inbox que era assim: era uma pergunta assim, ó, bem de consciência emocional.
Diga, o seu apelido na quarentena vai ser a última coisa que você comeu e o que você está sentindo agora, né? E aí eu já coloquei lá, eu larguei lá. Omelete otimista, acho que eu coloquei, né? E muitas pessoas vieram em inbox me dizer, Aline, eu não sei direito o que que eu tô sentindo. Eu não consigo reconhecer o que eu Não tô consigo sentindo. reconhecer. Que loucura, né? É, E é verdade. Porque a exato, gente o está num momento de diferencial muitas medo. dúvidas. E Exatamente. agora, aquela coisa assim, né? Se tu vê uma vitrine bonita, seja ela passando pelo Instagram, uma vitrine online, ou vê uma vitrine física, tu vai ter primeiro uma emoção de, meu Deus, né? Seca a boca, vê um produto muito bom, seca a boca, abre, dilata a pupila. E daí o Então, sentimento, eu acho que vem quando tu prova a roupa, se tu pega no produto, e daí acho que tu realmente cria um afeto por ele, né? Não sei, tô tentando levar para esse nosso universo. olha só, trazendo isso para o universo do lojista, tem tudo a ver porque qualquer sentimento de ameaça, aonde que vai estar o foco? No medo. No medo, total, No claro, foco. claro. Entende? Então, assim, ó, por isso que é importante a gente utilizar esses conhecimentos do mundo do neuromarketing, que é onde eu fiz a minha formação fora do país, né? Para conhecer o nosso cérebro, conhecer o nosso funcionamento, porque sim, um post no Instagram, ele é uma vitrine online. E eu acredito verdadeiramente. E, gente, isso assim, ó, é assim, ó, de verdade, de todo o meu coração. Eu penso que o mundo, qual que é a minha leitura que eu faço? Hoje à tarde, eu estudei a tarde inteira, eu adoro estudar, eu sou uma pessoa que estou sempre estudando. Se eu pudesse fazer isso sempre, de estudar, eu estaria sempre estudando, né? O que que eu As entendo? duas. Que o mundo fez a gente parar para se voltar para dentro. E enquanto tem muita gente com medo, porque aí o foco fica onde? No medo. No Eu medo, olho e é só medo, né? para a situação e fica o medo, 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 medo. Por isso que eu já quis começar a nossa live hoje. Já provocando vocês a pensar. Porque qualquer coisa, e isso pode ser o noticiário que a gente assiste, as mensagens infinitas que a gente recebe pelo WhatsApp, e Quem a é gente que vai não tem um grupo de WhatsApp que mina de informação, né? E aí, mas o que eu acho importante é começar a cuidar nisso, né? Para ter inteligência emocional. inteligência emocional parte do princípio de escolher qual é a influência que eu quero agora. Porque, gente, o mundo fez a gente parar. Todo mundo tá preocupado, todo mundo tá inseguro, todo mundo tá com medo. Todo mundo, a maioria das pessoas, a grande maioria, não sabe como é que vai pagar as contas no mês que vem, correto? Essa é a realidade que eu vivo e é a realidade do debate que a gente tava hoje. Tá todo mundo com medo. Ok, só que se a gente deixar esse medo dominar, a gente vai paralisar e a gente vai fugir e a gente não vai crescer. Então, E esse aí? momento. Então, é quem vai se diferenciar quando tudo isso acabar, porque crise é o que eu lembro do, eu lembro disso, eu tenho dois filhos, né? O pediatra falava muito isso para mim. Aline, crise é algo específico. Teu filho não vai ficar sempre com bronquite, ele não vai ficar sempre com asma. Ele teve uma crise. Então, esse momento eu entendo na minha leitura que essa crise é um momento e ela vai passar e a gente vai ter muitos desafios pela frente. E Agora eu aí pergunto eu tenho. aí, exatamente isso. O que que a gente está fazendo para enfrentar lá na frente? A gente está tendo inteligência emocional para tomar as melhores decisões e para escolher o melhor agora? Ou a gente está com medo, medo, medo e olhando só a informação ruim e está paralisado e não consegue sair do lugar? Não, e tem assim, ó, duas coisas que eu quero trazer aqui. Primeiro, a galera tem que estar curtindo isso, porque eu tô apaixonada pelo que você está falando. E primeira coisa é: a gente já falou sobre como passar pelo coronavírus, então até tem já uma live com outras sugestões também, até com participação do Francisco, que está hoje aqui atrás. E a outra coisa é uma pergunta que na nossa conversa antes ficou no ar, e eu quero que cada um que está participando aqui coloque uma palavra. Diz assim, como é que tu quer estar depois que tudo isso passar? Qual que é a sensação, qual que é o sentimento, porque daí a emoção já passou, e qual que é o sentimento que tu quer ter para depois dessa crise toda? Então, descreve, pode ser em uma palavra que a gente já vai conseguindo pescar, assim, porque eu acho que é importante a gente começar a mirar lá na frente, aquela cenourinha, né? Aquela brincadeira que coloca o cachorro com a cenourinha na frente e ela vai e ele vai indo, né? Então, qual que é o sentimento? Acho que faz sentido essa pergunta. Ó, já tem gente dizendo ali, ó,
renovada, forte, liderando com muito aprendizado. Olha que sucesso, paz. Isso todo mundo realmente está querendo, porque agora não é um momento muito calmo, né? E é assim, ó, muito, muito, ó, a cabana ali, nossa aluna Vanessa já está participando. Terminar com uma vitrine Ela perfeita. quer terminar com uma vitrine perfeita, isso é muito bom, né? E aí, me veio uma pergunta na cabeça, desde que tu começou a falar sobre inteligência emocional, que é, qual que é a diferença? Porque a gente fica falando assim, não, mas vai ficar tudo certo. Qual que é a diferença entre inteligência emocional e aquela coisa de pensar positivo? Sabe? Ai, tá tudo bem, tá tudo ótimo, né? Porque tem a diferença nisso, né? Tu sabe que eu brinco às vezes com os meus alunos assim, ó, que tem uma linha que fala assim, né? Que se você pensar, aquilo vai acontecer. E aí, às vezes, eu brinco, fico pensando assim, ó, meu Deus, R$ 1 milhão na minha conta, R$ 1 milhão na minha conta, R$ 1 milhão na minha conta, e isso não acontece, né? Mas é assim, né? Daí, se tu for pra alguma linha, vai dizer assim, nossa, você não tá pensando o suficiente, né? Então, só não é assim que funciona. Quando a gente estuda a questão do funcionamento do nosso cérebro, a gente sabe que o nosso cérebro ele funciona melhor quando ele está num estado positivo. Então, o que que é isso? Por exemplo, podemos escolher o coronavírus? Não, ele é uma realidade. Ele é uma Ele realidade. chegou. Ele chegou e ele está aí. Eu não tenho como escolher. Quero o coronavírus, não quero. Não é uma escolha, ele é uma realidade. Agora, assim, ó, como que eu vou enfrentar o coronavírus é que é diferente. E aí a gente tá falando de inteligência emocional. Porque eu não tô falando só de uma visão, ai, não tá acontecendo nada. Não é isso. Está acontecendo. Tem muita coisa ainda para acontecer. Mas o que que eu estou fazendo, por exemplo, para ficar mais forte? Ou para superar esse desafio? E aí a gente entra na inteligência emocional que a gente pode aprender a ser assim. A gente pode aprender a se fortalecer. Eu amei um comentário aqui que é da bebê de ouro, Douros, enfim, a bebê ali que comentou: a Revolução Industrial iniciou-se na guerra. Olha aí, ó, uma guerra, uma crise enorme que ali não tinha nenhuma intenção, a gente não sabia quando é que ia terminar, a gente não sabe exatamente quando o coronavírus vai acabar, mas a gente sabe que ele tem uma curva, né? E aí a gente tem que olhar nessa crise e ver as oportunidades. A gente já comentou na live na semana passada com o Ale Moraes, que a gente está sempre agora trazendo novidades aqui, sempre, sempre fazendo live em conjunto, já que a gente não pode estar perto aqui, a gente está perto assim. E a gente falou muito sobre a oportunidade de vender pela internet, de gente que nunca pensou nisso e agora está correndo para ver em relação a isso, está indo atrás de site, está vendo rede social, está vendo como mexer no Facebook Business, tá mexendo. Então, assim, como é interessante ter uma crise para, eu acho, tirar a gente daquela zona de conforto. Não, eu estou vendendo bem, está tudo certo. E aí dizer assim, ó, vai, fia, vamos, bate na bunda e anda, né? Isso tem relação com a inteligência emocional também, eu acho. Totalmente, né? No meu ponto de vista, totalmente. Por quê? Porque de que forma que eu vou encarar tudo isso? Eu tenho que ter autorresponsabilidade, que é uma característica de pessoas com inteligência emocional. Beleza, a gente está enfrentando uma crise de um governo que está vindo com leis que a gente não tem como mandar, correto? Porque senão eu vejo assim, é que nem o funcionário quando ele está reclamando o tempo inteiro do líder dele, do chefe dele, da empresa, da cultura organizacional. Hello? E o que depende de você? Você tá fazendo a tua parte? Aí a pessoa, o cérebro dela já faz um tilt aqui. Então, quando a gente traz a autorresponsabilidade, é justamente isso. O que que eu estou fazendo em meio a tudo isso que está acontecendo que não depende de mim? Porque não depende de mim o corona, não depende de minha crise, não depende de fechar a loja, não depende disso. Mas no meio disso, o que que eu estou fazendo? Eu estou apavorado, com medo e paralisado? Ou bom, tô olhando isso não no sentido de ficar mentalizando que vai acontecer um milagre, não é isso, mas no sentido de realmente arregaçar as mangas e trabalhar em prol do teu negócio, porque logo logo vai abrir. E aí, como é que a gente vai estar? A gente vai estar mais preparado ou a gente vai estar paralisado? A gente aproveitou esse tempo, gente, eu tenho certeza, e podem me corrigir se eu estiver errada, tá? Podem colocar aí. Eu tenho certeza que tem muitas coisas que vocês deixaram de fazer por não ter tempo.
Pelo menos é, o meu mundo é esse. Os empresários chegam, não tenho tempo, não tenho tempo. Eu falo isso. Eu não tenho tempo, não tenho tempo. E aí, agora que a gente tá com tempo, a gente não sabe nem o que fazer com ele. A gente fica desesperado, né? Só sai meio desbaratinado, sai, né, dentro de casa desbaratinado, não sabendo o que fazer. Eu gostei muito Não que a sabe. Vanessa comentou aqui. Agora é a hora de criar vínculo de amor com os clientes. Isso é muito legal, de se manter presente, de trazer novidade, aquelas coisas de aproximar mesmo. Ah, fiz um café diferente, uma receita, compartilha com o cliente, esteja presente na vida dele. Mas em todo outro tempo, pensa: o que que eu quero de estratégia? Como é que eu quero o posicionamento da minha loja? Como é que eu quero estar depois dessa crise? Será que eu não vou pegar. É, assim, ó, eu gosto muito da expressão olhar o lado cheio do copo, né? Ok, estamos travados, mas precisamos olhar o lado cheio do copo sem. Ai, tá tudo ótimo, tá tudo bem. Não. Não é Com isso. consciência. É muito diferente disso, né? Né? É muito E aí fazer só algo. o pensamento, exatamente pensando, ah, então tá. Não, não é assim. É você realmente transformar isso numa ação. E aí, Luiz, eu me lembrei. Dá para compartilhar cases, né, Luiza? Pode, Claro que né? pode. Manda aí. Tu falou de relacionamento e eu achei muito legal uma experiência que eu tive há uns anos atrás, uns 4, 5 anos atrás, né? Que eu fui para São Paulo fazer um curso. Eu adoro ir para São Paulo estudar e fazer cursos, né? E aí fui fazer um curso lá, e aí no final, aquela coisa de tirar foto, né, com o instrutor e tal, e a gente acabou ficando mais ali no final. Eu sou aquela aluna que fica ali, sabe, até o último, embora sugando a pessoa, né? E aí no final, aí, né, aquela coisa de eu estar com chimarrão sempre, né? E aí a instrutora falou assim: ah, você é lá do sul e tal. Ah, sou, né? Toda orgulhosa, né, do Rio Grande do Sul. E ela, nossa, que legal! E ela, da onde você é? Daí eu falei, Erechim. E, gente, do lado de Erechim tem uma cidade chamada Getúlio Vargas, que é uma cidade bem pequenininha, né? E aí, daí eu lá no curso, né? E daí ela falou: nossa, tu não vai acreditar, eu compro todas as minhas roupas numa loja de Getúlio Vargas. E eu falei: como? What? Tem certeza? Eu falei para ela, né? Porque eu pensei, como assim, né? Eu aqui em São Paulo, né? Avenida Paulista, aquela coisa toda louca de, né? De De muito várias movimento, muita opções. loja, muita inovação, né? E aí ela falou, não, é porque uma vez vieram alunas fazer um curso comigo e eu conheci elas e comecei a acompanhar o trabalho delas. Elas começaram a me mandar o WhatsApp e aí elas começaram a entender o que que eu gostava, o tipo de roupa que eu gostava, a marca que eu gostava. E aí, na verdade, no fim, criaram um relacionamento e ela então disse que ela comprava dessa loja aqui do lado da minha cidade, de 30 mil habitantes, né? Então, o que Não. que isso tem a ver com inteligência emocional e com o momento que a gente tá? Tudo, porque foi uma forma de inovar um negócio através de um relacionamento, né? Então agora também, eu concordo contigo, Luísa, agora é hora de fortalecer o vínculo. Porque olha só, vou dar uma pitada aí de neurociência aí, ó. Quando a gente Mandei, fortalece mandei. o vínculo, tem alguém perguntou? Não, Quando a não, gente manda aí, eu quero saber, quero saber. não, porque se deixar, a gente fica aqui até 2 da manhã falando, né? Quando a gente fortalece o vínculo, olha que legal isso. Quando a gente fortalece o vínculo, tá? A gente diminui a ameaça. Olha como tem a ver com neurociência. É Correto? verdade, faz muito sentido, né? Totalmente sentido. Numa liderança, isso, meu Deus, que eu acompanho assim diariamente, né? Um líder que é ameaçador, e às vezes ele nem se percebe. Olha a inteligência emocional de novo aí. O líder nem se percebe. Ele tem um tom de voz mais alto, às vezes ele tem um passo mais forte, às vezes uma palavra, um tom de voz, que a pessoa fica com medo e a pessoa nem percebe que é isso. Quantas vezes a gente chega no final do dia e acontece alguma coisa durante o dia e alguém sinaliza pra gente assim, ó, nossa, como você tá estranho, aconteceu alguma coisa? E aí você fica pensando, ai, será que aconteceu? E aí quando você volta no dia, tu percebe. Então o que que tu fez? Transformou algo que estava no inconsciente para o consciente. Então quando a gente fortalece o vínculo com alguém, a gente diminui a ameaça. E quando a gente diminui a ameaça, né? A gente tende, inclusive, a vender mais, né? Porque a gente tende a dizer sim para as pessoas que a gente gosta, para as pessoas que a gente confia, para as pessoas que a gente tem afeição. Isso é Sabe que me científico, isso veio? não é.
Termina, termina, desculpa. Não, isso é ciência. Não, e assim, sabe o que, que me veio à cabeça? Aquela coisa assim, quando a gente... Eu obviamente sou consumidora também, afinal de contas me visto, né? Tenho que comprar roupas, não fabrico elas. E aquela coisa de tu entrar na loja e a pessoa não saber a abordagem também, né? E daí fica aquela coisa assim, oi amiga, não sei o quê, e a pessoa não te conhece, não sabe quem tu é. E daí vem com uma abordagem meio torta, querendo se aproximar demais em vez de te ir pescando e te conhecendo, indo aos poucos. Eu acho que isso faz sentido, tipo, para perceber até se a pessoa tá braba, se ela tá querendo aquele minuto de descanso ali para olhar alguma coisa, aqueles 5 segundos, aqueles 5 minutos de férias que a gente fala, né? Quando a pessoa entra dentro da loja. Eu acho que tem essa relação que daí, se tu tá num ambiente que tu gosta, que tu conhece a pessoa, se tu conhece o lojista, tu vai querer naturalmente ir naquela loja. E aí, quando as coisas voltarem ao normal, é a tua loja que ela vai procurar. Por quê? Tu manteve o contato durante a crise ou durante... Assim, ó, independente de crise ou não de crise, manter o contato com o cliente fora do ambiente de loja é uma ótima oportunidade. Por quê? Porque ali tu tá criando outros vínculos, né? E sempre fortalecer o vínculo, né? Sempre. A gente compra de quem a gente confia. Não só no sentido de vender, né? Mas a pessoa compra no relacionamento em quem ela realmente confia. Por isso que é tão importante captar a necessidade do cliente, né? Porque às vezes, tanto que tem um ditado que eu ouvia muito falar, ah, você tem que atender o teu cliente como você gostaria de ser atendido. Não. Você tem que atender o cliente como ele gosta de ser atendido, né? Não, é, e olha aqui, o comentário da Vanessa. Hoje eu vi, provavelmente de alguma cliente, que saudade das nossas risadas. Ou seja, olha que vínculo que ela tem com a cliente dela. E aí eu quero abrir uma outra pergunta. Que pergunta aí, Francisco? Eu só vi que a dona Nessa Oficial fez uma pergunta, achei bem interessante, ó. O município próximo sofreu... Tu tá lendo aí? Tô. Sofreu enchentes nas chuvas, então pedi doações aos clientes para ajudar de alguma forma. Isso é inteligente? Relacionamento? O que que tu acha? Então, minha opinião. Eu sempre penso que a gente tem que saber, e aí entra... Tomara que a Bianca esteja aí ainda. Tudo é uma questão de a gente saber comunicar. Porque às vezes a gente tem uma boa ideia... E por não ter, isso tem a ver com inteligência emocional também. As pessoas inteligentes emocionalmente, elas sabem comunicar a sua ideia de forma adequada. Então eu vejo, dona Nessa Oficial, que é uma excelente ideia. Agora, muito cuidado na forma que você vai comunicar essa ideia. Porque às vezes uma intenção boa pode gerar algo ruim no teu cliente, pensando, ah, tá me obrigando a fazer uma coisa, ou ah, depende. Então, eu penso que a ideia é muito boa, né? Se gerar uma comunicação adequada, no sentido da pessoa se engajar em algo voluntário, se ela comprar a tua ideia. Gente, as pessoas... Olha só, tá? Vou dar mais uma pitada de ciência aí. Nós tendemos... As pessoas tendem a reclamar do salário delas, tá? Elas tendem a dizer que, ah, ganha um pouco, é ruim. Mas na hora de participar de ONG, elas tiram do bolso dela dinheiro... para participar de uma causa das quais elas consideram justas. Ninguém conhece alguém assim. Eu tenho na minha família, né, uma pessoa muito próxima a mim, que ela faz de tudo, ela tira dinheiro do bolso dela para ajudar uma ONG, né? Então, assim, por que que isso acontece? E feliz da vida, né? E feliz da vida e realizada em contribuir, em colaborar com algo que, na visão dela, é algo importante. Né? Então, quando a pessoa compra uma ideia e que ela entende que aquilo é uma causa justa, ela vai comprar a ideia, ela vai comprar, ela vai ajudar com grana, ela vai ajudar com roupa, ela vai ajudar com mantimento e ela vai ficar feliz com isso. Agora, se ela não entender desta forma, ela pode se sentir ameaçada. E aí a tendência é ela se afastar de você. Então, muito não, cuidado que... com a forma. E olha que legal que ela postou ali. Pelo jeito, ela conseguiu as doações e postou as fotos agradecendo. Ou seja, quem fez a ação adorou e ainda viu o resultado. Sabe que isso me lembrou uma coisa? Na época que eu trabalhava no shopping, a gente sempre fazia... Até hoje eles fazem o Natal Solidário. E daí eu comprei, naquela época, uma melissa para uma criança. Tipo, eu acho que não era um presente que ela imaginava ganhar. Era uma menina e tal...
E é engraçado, ou a grande alegria que eu tive é que na hora de filmar para depois, para enfim, agradecer e mostrar que foi entregue todos os presentes, filmaram a menina abrindo a Melissa. Gente, é impagável. A sensação que eu tive, tipo, ó, dever cumprido total e feliz de estar podendo fazer aquilo, sabe? Então, essas pequenas coisas e olha o vínculo que está criando com a loja. Isso é muito legal. E aí, eu sei que tem mais uma pergunta aqui que eu quero te fazer. Passa, deixa eu deixar um beijinho aqui para uma aluna minha, acho que é Santa Rosa. Eu olhei aqui, ó, que ela me Opa! disse que tá. Carla, Santa Rosa, beijo, Carla. Faz horas que eu não vou para Santa Rosa. Beijo, beijo. Santa Rosa eu já fui, é muito legal, gosto da Adoro Santa Rosa. cidade. Ó, Adoro é Santa Rosa. verdade que QI a gente nasce e QE a gente aprende. Conta aí o que que é o QI, o que que é o QE. Então, QE é inteligência emocional, né? E o QI, Pergunta bem conta aí. legal. Pergunta bem inteligente essa. Então, o que que acontece, ó? QI é todo o nosso coeficiente intelectual. Até pouquíssimo tempo atrás, exatamente, se acreditava que as pessoas nasciam com um QI determinado, né? E que isso não mudava. Hoje já existem algumas pesquisas que nos colocam a pensar em relação a isso, mas eu nem vou entrar nisso, né? Mas só para entender que QI é o nosso coeficiente intelectual. É, por exemplo, quando a gente ia para a escola e focava naquele conteúdo da professora, né? E o QE, então, são essas habilidades emocionais que, independente se nós temos, e existem alguns estudos que mostram, e aí eu adoro essa parte, porque eu gosto da genética, e eu acredito que é a linha que eu vou seguir no doutorado, talvez alguns comportamentos vinculados a alguns genes, sim, já existem alguns estudos. Mas o grande importante é entender que o QE a gente aprende, de fato. Né? E uma prova de que o QI é tão importante na nossa vida, e o QI também é, buscar conhecimento sem dúvida nenhuma. Mas eu costumo fazer as pessoas pensar se aquele colega, hein, Luiz, eu vou perguntar para você de novo, nem foi Ai, ai, combinado, mas conta para mim se aquele teu colega mais inteligente da escola, aquele mais que só tirava nota 10, é o profissional mais bem-sucedido que você conhece. não, Não, né? não. Por quê? E o Né? mais engraçado que eu vou te dizer é que eu tenho um amigão meu, até depois eu vou mandar essa live para ele, porque eu vou citar ele. Ele era assim, o mais relaxado de todos. Não relaxado, mas tranquilo, né? Ele era bem tranquilo. E hoje ele tem 3 empresas, é um cara super comercial. E assim, claro, o inteligente deu certo, mas eu acho que esse outro tem muito mais, sabe? E é diferente a história. Exatamente. Eu sempre lembro, né? Faço essa comparação, porque muitas vezes a gente fica focando só no QI e esquece. A gente não tem na escola o QI. A gente tem lá português, matemática, geografia, mas a gente não tem, por exemplo, habilidade de empatia, que é algo do mundo da inteligência emocional. Né? Então, empatia, né? Eu acho que o mundo está vivendo isso agora, nessa coisa de se colocar. Tanto que, gente, olha tudo, né? De lives, olha agora quantas lives estão acontecendo, das pessoas se propondo a ajudar, né? E olha que maravilha a gente ter esse recurso da internet que nos conecta, independente do lugar que está, né? Então, o que ele tem muito a ver com essas habilidades, da gente se comunicar bem, da gente ter empatia, de termos automotivação, que é justamente isso. Eu questiono vocês. A gente tá aqui na quarentena. Quem que tá acordando que nem eu, 6h20 da manhã? 6h20, eu acordo de manhã, faço café, acordo todo mundo da cama, tá? Acordo todo mundo, levando todo mundo para as crianças terem uma rotina, para eles estudar de manhã. Divido o meu tempo de manhã, sou deles, faço o tema, pinto, recorto, né? Dou todo o suporte. E de tarde eu venho aqui para o meu escritório, fecho a porta aqui do meu escritório e eu estudo, eu trabalho, eu me envolvo com as minhas coisas, porque a gente não está de férias. Correto? Quarentena Então, não é férias, né? não Eu já falei é férias. isso várias vezes. E assim, que baita oportunidade a gente está tendo de estudar e aumentar o nosso QI, né? E também pensar no QE, porque a gente tem que ter empatia e não deixar a peteca cair,
se relacionar com as pessoas, ter essa possibilidade de compartilhar. Olha quantas empresas e quantas escolas estão compartilhando conhecimento. Inclusive nós, da Vitrine Perfeitas, a gente está com o canal do Telegram aberto, com um presente lá para quem entrar no nosso canal do Telegram, que é um conteúdo extra que a gente está liberando de gratuitamente, porque a gente sabe que esse está sendo um momento de pensar estrategicamente, organizar para quando as coisas voltarem, a gente dá todas as ferramentas possíveis para eu vou voltar forte. Talvez economicamente não o ideal, talvez não, mas eu vou estar com uma estratégia, eu vou ter um traço, eu vou ter uma meta. E aí é muito do dono da loja pensar nisso. E quem é funcionário, por exemplo, se estruturar, entender quais são as possibilidades, ver, talvez seguir ou não com numa determinada loja, aprender um pouco mais sobre um determinado assunto para se destacar naquilo. E assim, ó, acho que faz sentido, né? Até porque, e eu adoro jogar isso assim, ó, pra quem tá aí nos assistindo, né? Adoro jogar. Ai, olha que delícia, Silvana, Mari, beijo, né? E eu adoro jogar isso, pra quem tá aí nos assistindo, porque geralmente, e me corrija se eu estiver errado, geralmente o dono do negócio, geralmente o lojista, ele foi um bom vendedor. Então ele tem, provavelmente, tá? Porque eu só poderia saber isso através de um psicotécnico, de um teste psicológico, mas provavelmente ele foi um bom vendedor e ele tinha muitas habilidades de um bom vendedor, né? Questão de relacionamento, de flexibilidade. O vendedor bom, ele tem muita flexibilidade. Eu adoro estudar perfil vendedor, né? Porque ele faz 500 coisas ao mesmo tempo e ele fecha um negócio aqui e já tá pensando no outro cliente e o celular já tá apitando e o Skype também. E ele lida fácil com isso. Porque ele tem isso que a gente chama de flexibilidade. Aí ele vai tão bem lá na loja, ele vai tão bem, que ele quer empreender, né? E aí quando ele vai empreender, ele precisa transpor um perfil antes vendedor, com algumas características importantes, né? E agora ele passa então a ser proprietário, dono do negócio, mais administrador, né? Porque antes ele só vendia, agora ele vai ter que ocupar outras funções. E se ele não tiver inteligência emocional para conhecer essas habilidades, qual que é a chance de dar errado? É muito grande. Não que não possa. A gente pode tudo. E eu tenho até um livro aqui, cadê ele? Eu amo meu livro. Eu fico ele quase todas as lives. Que chama. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Outlier, tá? Os fora de série. Então, esse livro, ele prova que a gente pode aprender. Francisco tá lendo esse livro. Olha só. Gente, esse livro, tá? Esse livro, se vocês pedirem assim, prof, eu já vi alunos meus aí, prof, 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 ai, já digo prof, Rodrigo, beijo, Rodrigo. Então, ó, esse livro aqui, eu confesso pra vocês, se vocês forem ali, três livros, um que, assim, dos que mais mudaram a tua vida, sem dúvida, é esse aqui. Tá? Tô Por quê? Porque ele curiosa. prova, ele é muito bom, porque ele prova que a gente pode aprender o que a gente quiser. Só que se a gente não tiver inteligência emocional para entender que são perfis diferentes e que eu vou precisar desenvolver habilidades diferentes que são da minha natureza, o caminho fica muito mais. Fica pedindo o nome do livro. Chama Francisco, Outlier. coloca o nome do livro aí. Coloca. Né? Então a gente pode aprender o que a gente quiser, mas a gente precisa estar disposto. Se a gente pegar só esse traço aí, Luísa, só esse traço aí, ah, tá ali. Se a gente pegar só esse traço aí para poder entender, aquela pessoa que tem muita flexibilidade, geralmente, se ela tem muita flexibilidade, ela vai ter mais dificuldade em organizar e ter um método. Então, é como se a pessoa tivesse que fazer um esforço, porque é fora da natureza dela, para desenvolver uma habilidade que ela não tem de natureza. Então, olha a importância, de novo, voltando para o nosso tema hoje, que é inteligência emocional, a pessoa se conhecer. Porque o autoconhecimento, ele sempre vai ser a base para qualquer ação de inteligência emocional. Eu sempre costumo dizer assim, eu posso ter um mapa e uma bússola, mas se eu não sei aonde eu estou, eu não sei para onde ir. Então, às vezes, a gente fica pensando muito no futuro, aonde eu quero ir, as minhas metas, os meus planos, os meus sonhos, e muitas vezes deixa de olhar para o lugar que eu estou hoje. Quais são as minhas habilidades? Quais são as minhas fortalezas? O que que eu faço muito bem? Como aproveitar, por exemplo, como aproveitar neste momento
a minha maior qualidade para desenvolvê-la mais ainda nesse momento turbulento, né? Eu acho que é um grande exemplo. Como aproveitar esse momento para desenvolver a minha melhor habilidade. Vou deixar esse baita tema de casa aí, ó, para todo mundo que está assistindo a nossa live. Não, e é uma oportunidade única, né? Eu acho que qualquer pessoa que queira se conhecer mais, entender mais, olhar para dentro é o mais importante para depois poder olhar para fora com mais clareza. Isso faz muito sentido para mim há bastante tempo, inclusive. Então, acho que é sempre muito importante isso para tu ter mais clareza de qual passo tu quer dar. Até o Francisco uma vez comentou que tem uma cena da Alice no País das Maravilhas, que ela para do lado do coelho e fala: "Ah, qual que é o caminho? Qual que é o caminho?" Tá, dele. Aí o coelho pergunta pra ela: "Tá, mas pra onde é que tu quer ir?" "Ah, não sei." Dele fala: "Tá, então vai por aqui." Tipo, qualquer coisa serve. E se qualquer coisa serve, não tá certo. Tu tem que saber tu pra onde tu quer chegar. Por isso que aquela pergunta é tão importante. Quando a crise passar, quando qualquer turbulência passar, qual é a sensação? O que que tu quer pra tua vida? É isso que tu tem que saber responder. E com inteligência emocional fica bem mais fácil. E autoconhecimento também, né? É, eu entendo que o mundo está fazendo isso com a gente agora. É se afastar das pessoas, né? Então, é se voltar realmente para dentro da nossa casa. E todo mundo está na mesma situação. Todo mundo está tendo que fazer almoço. Que às vezes a pessoa... Ah, eu faço o quê? Tem gente que não fazia. Às vezes eu gosto de compartilhar. Eu viajo... Ano passado eu contei cento e não sei quantos voos que eu fiz viajando a trabalho. Então, viajo muito, né? E aí a gente conversa muito nos bares dos professores. Ah, mas agora tem que fazer almoço, tem que acordar. Gente, tá todo mundo na mesma. Tá toda a mesma situação, independente do cargo seu, né? Todo mundo tá na mesma situação. Agora, independente da mesma situação, o que que eu vou fazer com isso, né? Eu vou me organizar, eu vou planejar, eu vou realmente me voltar para dentro, me voltar para dentro de mim, me voltar para dentro do meu negócio. Né? Eu escuto muito isso, o empresário dizer que nunca tem tempo. Ah, eu não tenho tempo disso, eu não tenho tempo de planejar, eu não tenho tempo, né? Bom, mas agora a gente tem tempo. Então vamos aproveitar isso de forma qualitativa, né? Eu digo ao invés, o nosso cérebro preguiçoso, a gente tem um cérebro, Francisco e os meus alunos aí sabem, né? O nosso sistema 1, que ele é muito preguiçoso, o nosso tomador de decisão. Então ele sempre vai pelo caminho mais fácil. O cérebro que é o que manda na decisão, que é aquele que olha o post lá, a vitrine online, né? Que é aquela vitrine que encanta, né? É um cérebro preguiçoso, ele vai querer ligar lá o Netflix e ficar das 7 da manhã comendo uma baciona de pipoca, né? Então a gente tem que lutar contra isso e realmente se esforçar em prol de algo, né? Para que a gente saia realmente desse momento de uma forma muito melhor e com muito mais aprendizados. Porque isso também faz total sentido, né? O que que eu tô aprendendo nesse momento, né? O que que eu quero levar desse momento em que eu fui, né? Que eu não tive escolha, né? De realmente de me voltar para dentro, né? Não, e assim, as oportunidades elas estão surgindo. Existem oportunidades que fazem super sentido agora, como talvez organizar o online, pensar em vitrine online. Inclusive, a gente olhou para dentro e está realmente pensando no conteúdo que nos próximos dias a gente vai liberar, para pensar como é que a gente consegue ajudar o lojista hoje para ter as suas vitrines online da melhor forma possível, da forma mais organizada, em que situação, né? Sem que precise gastar uma dinheirama. Então, assim, aguardem os próximos capítulos. Inclusive, quem quiser já pode botar aqui, porque logo mais a gente vai estar publicando esse novo conteúdo aí da Vitrine Perfeita. E deixa eu ver se tem mais pergunta aqui. A gente tem o teu presente no final, tem que dar tempo de tudo, né? O Ai, Francisco te fez uma vou pergunta. Francisco te fez uma pergunta. Como é que tu não tá tomando chimarrão? Ai, ai, ai. gente, olha o que que eu... Sabe por quê? Eu geralmente eu tô com chimarrão mesmo, só que o que tá acontecendo? Como eu tô acordando muito cedo, né, eu não posso mais tomar chimarrão até tarde, porque senão eu perco o sono e aí já me E aí, atrapalha. ferrou. Então, quando a gente estuda, né, essa questão da neurociência, de conhecer a nossa fisiologia, eu tenho que usar isso a meu favor. Então, eu não tô mais tomando chimarrão depois das 4 da tarde. Então, as lives que são depois horas, eu não tomo mais chimarrão.
Eu quero dormir cedo para acordar cedo, né? E conseguir fazer tudo. Tu tem que pegar uma xícara assim e daí tu coloca água dentro. E daí tá tudo certo. Eu tô com a minha aguinha, né? Isso a gente aprendeu com a Bianca, né? Isso a gente aprendeu com a Bianca. A Bianca tá cuidando, depois ela conta quantas vezes eu tomei água. Posso falar do presente? Claro, eu queria te falar agora. Conta aí do presente, porque é presente mesmo, né? É um presente, né? Então, olhem só. Gente, então é o seguinte, ó. Ó, a Bianca, ali, no dia da live, ela ficou conversando comigo até a meia-noite, viu? Depois não acorda outro dia às 6 horas. Eu gosto de acordar cedo, pro dia render, né? Gente, então, olha só. Eu e a Luísa, antes de fazer a live, a gente tava conversando sobre qual seria algo que vocês pudessem realmente utilizar nesse momento, né, com a empresa de vocês. Então, eu vou disponibilizar para quem está assistindo a live uma ferramenta que eu considero a mais útil do mundo do RH, que chama descrição de cargos. Então, essa ferramenta, eu vou desafiar se tem gente que ainda não tem muito, né, está muito preocupado e vendo muita mensagem no WhatsApp, muitas notícias ruins, né? Eu vou deixar para vocês essa ferramenta. E essa ferramenta, ela vai servir bem como exercício para que vocês possam realmente identificar quais são as atribuições mais importantes de vocês enquanto lojistas, né? E o que de fato vocês podem delegar para a equipe de vocês, ou para o funcionário de vocês, ou para o marido de vocês, ou para quem está próximo, né? Porque senão o que acontece? O lojista, que muitas vezes tinha um outro perfil, como a gente falou. E, Luísa, eu vou sortear um perfil, posso? Tem como? Como assim sortear um perfil? Dá um perfil de presente para alguém fazer um sorteio. Um perfil. Opa! Mas que maravilha! Isso é novidade! Ela gosta de criar coisas nessa live aqui. Ué, pode ser? Eu vou dar uma hora, por isso que eu gosto da live. Vou dar um perfil, depois você. Como que a gente vai fazer o sorteio aí? Tu sorteia aí, eu falei, isso nem estava no script, mas para todos eu vou fornecer essa ferramenta que chama descrição de cargos, tá? E aí o seguinte, ó, acontece, muitas vezes o lojista, então, que ele tinha um perfil, e aí ele tá tão sobrecarregado e tão no meio dessa sobrecarga que ele não consegue identificar o que de fato é importante ele fazer e o que de fato é importante ele delegar. Então, o que eu mais vejo nas organizações que eu trabalho são líderes, e quando eu falo líderes, pode ser um gestor, um empresário, sobrecarregado, tá? Contratando outras pessoas. Então, assim, ó, quando o líder tem um liderado e ele acha que é pouco, contrata dois, então ele tá com uma equipe lá de 10 pessoas e segue sobrecarregado. Por quê? Porque ele não consegue identificar o que realmente é importante que ele faça e o que ele pode delegar. E aí essa relação fica totalmente confusa e aí se cria uma relação de dependência em que o dono lá, o lojista, está executando tudo e o funcionário está ali numa relação de dependência, porque já que o dono faz tudo, então ele não faz. Então é muito importante, eu vejo que a ferramenta mais estratégica de RH, se vocês perguntarem, Aline, qual é a mais de todas, eu digo para vocês que é a descrição de cargos, é você ter clareza de fato o que são atribuições de você enquanto lojista e o que de fato são atribuições, né, do teu liderado, da pessoa, do teu sócio, enfim, isso para a sociedade, gente, é assim, ó, importantíssimo. Evita até futuras encrencas, assim, numa sociedade, quando as expectativas, elas são claras, desde uma relação societária e da relação de contratação, então, de um novo funcionário ou até das pessoas que já estão na equipe com vocês, né? Até para ter um perfil. Até para ter um perfil de pessoas para contratar. Acho que também faz sentido nesse. Ah, preciso de mais ou menos um perfil assim, né? Eu não sei como é que a gente vai sortear isso, mas. A gente vai colocar no Telegram. Quem tá vendo. A live vai ficar disponível 24 horas. Quem entrar no Telegram, a gente vai. Primeiro a gente vai botar o presente lá e o sorteio do perfil eu ainda não sei como é que a gente vai fazer, mas a gente vai dar um jeito. A gente pode sair aqui da live e ver quem participou, escolher uma pessoa aleatória, não sei. Isso, coloca um papelzinho, aí vocês só vão me dizer, depois só vai me informar lá quem é,
né? E enfim, né? Eu gosto de pergunta desafiadora, eu gosto de pergunta inteligente. Olha aqui, a dona Nessa oficial perguntando: e quando você é sozinha sem funcionário? É a mesma coisa, né? No sentido de identificar o que de fato você precisa fazer, né? E o que de fato você não tem que fazer. Ou ainda, o que você pode dividir, né, com o teu entorno, né? Porque às vezes tem isso também, né? A gente se sobrecarrega, quer fazer tudo, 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 e aí não dá certo. Então, no momento que você escreve, eu gosto muito de utilizar essas ferramentas, muito mais escrevendo do que digitando, porque quando a gente escreve, é o primeiro passo para a gente transformar uma ideia, que é algo subjetivo, em algo concreto. Né? Então, poder escrever quais são as suas reais atribuições, o que que é importante, o que que é mais importante. Será que eu estou agindo no urgente ou no importante? Porque, gente, 90% dos meus clientes, dos meus líderes, dos empresários, eles funcionam na base do urgente, apagando incêndio, e não naquilo que é importante, né? Porque além de liderar, e até hoje eu não conheço nenhum, tá? E eu desafio os meus alunos. Eu quero saber daqui, eu sempre pergunto assim, ó, quero saber daqui quem só lidera. Tem alguém aqui da live que só lidera? Não Só apaga existe nenhum só existe. incêndio. Viu, né? Duvido. Duvido, né? Por Queridona, a quê? gente daqui a pouco vai ter um break aqui que o Mark Zuckerberg vai nos tirar do ar. Então a gente tem duas coisas para três coisas para fazer. O presente Vai lá. vai estar para todo mundo que entrar no Telegram. Depois eu vou deixar o link aqui, só arrastar para cima. É um aplicativo bem fácil de mexer, onde a gente atualiza, põe conteúdos complementares lá. E a gente tem o nosso momento selfie, que todo mundo marca a gente, compartilhando a ideia assim que mais adorou. E aí faz um print da tela. Então aqui, ó, a pessoa pode escrever aqui, marca a gente compartilha esse conteúdo com mais pessoas. Então fazem o print, ó, sorrisão. Marca a gente e a gente vai repostar. E pode marcar que a gente vai repostar com a sua sugestão, com a sua dica, com o que você aprendeu com a live de hoje. E sobre o Pode me marcar sorteio, também, que eu fico feliz. Pode marcar claro, também. marcar Estou tanto. decidida. E segue a Lini E Dota. seguir a senhorita, né? Sigam a Lini Claro. Dota, porque tem conteúdo lá também. Vocês viram um pedacinho do conteúdo dela, tem muito mais por lá no Instagram. Então, assim, no Instagram e em outras redes, né? Então, assim, obrigada pela tua participação. Amei, amei. Eu aprendi um monte, eu tive que pensar várias vezes. Então, assim, pensar, refletir, até para o nosso negócio, é sempre muito importante ter, para a vida pessoal, para a vida profissional, ter inteligência profissional. E o bom de tudo isso é que essa live é completamente atemporal, né? Porque inteligência emocional é para todos os momentos da vida. Então, o Vocês gostaram? que vocês Obrigada, acharam? obrigada mesmo. Gostaram? Muito obrigada, gente. Muito otimismo. E todo mundo se preparar para quando tudo isso acabar, a gente tá lá na frente. Que é isso que importa. Obrigada pelo convite, Luísa. Obrigada pela. Beijo aí para todo mundo e até a próxima. Honra estar aí com vocês hoje. Muito Gente, obrigada por. beijos. Eu que agradeço essa participação maravilhosa. A gente ainda vai fazer mais. Porque eu sei que tu é fã desse livro aqui, ó. Eu compro sim, mas a culpa é dos hormônios. Pedro, E, gente, vai ter mais live aqui com essa moça maravilhosa, tá bom? Beijos, beijos, beijos. E até beijo, mais. até a próxima.